Para comemorar o Dia das Crianças, a direção do Centro de Reabilitação Benome, Maria Rebouças, preparou uma manhã de muitas atividades, músicas e diversão para as famílias. Uma manhã para lá de especial mobilizou pais, crianças e profissionais no Centro Especializado em Reabilitação de Mossoró. A prefeitura promoveu uma festa dedicada aos pequenos, com atividades lúdicas que garantiram sorrisos e muita diversão. O que é que você pediu para a tia, para ela pintar aí no seu rosto? Homem-Aranha. Homem-Aranha? Você gosta do Homem-Aranha? Sim. A estudante do curso de fisioterapia, Fernanda, ficou com a responsabilidade de realizar verdadeiras obras de arte nos rostos das crianças. Tanto para a gente, que é uma experiência muito gratificante estar aqui agora vivenciando isso, e quanto para elas, né, que elas estão aqui se divertindo, vivendo um dia diferente e que mais ações como essa vão acontecer para promover dias assim para elas, né? E amanhã aqui no Centro de Reabilitação foi de muita alegria e diversão para cerca de 300 famílias. Como vocês podem notar, pais e filhos se divertiram junto com os funcionários. É um momento diferenciado, estamos celebrando o Dia das Crianças com as nossas crianças aqui do serviço, né? Uma agenda linda, muitas atividades maravilhosas, pensada de acordo com o perfil dos nossos usuários. Então, assim, foi tudo pensado com muito carinho, tudo organizado com muito carinho, várias parcerias muito importantes. Estamos aqui com todas as universidades, né, que participam desse processo diariamente com a gente. Foi tudo construído e pensado com muito carinho. E quando já estávamos de saída, encontramos esse garotinho, que nos contou sobre o seu carinho com a TCM e nos pediu para deixar um recado para as demais crianças que acompanham o nosso canal. É claro que a gente atendeu o seu desejo. Um abraço, pessoal da TCM. Tô me divertindo muito aqui. Tchau. Tchau.